Booker, are you afraid of God? No. But I'm afraid of you. Are you going to just sit there? As compared to what? Standing? Not standing. Rowing. Rowing? Hadn't planned on it. So you expect me to shoulder What's the this? Burden? No, but I do expect you to do all the rowing. And why is that? Coming here was your idea. My idea? I've made it very clear that Olá pessoal, sejam muito bem-vindos ao terceiro episódio de Bioshock, os primeiros 20 minutos. Eu estava convencido que tinha jogado este jogo, mas não me estou a lembrar desta parte. Excuse me. Quanto tempo é que falta, pá? But one does not undertake an experiment knowing one has failed. Can we get back to the rowing? I suggest you do, but we're never going to get there. No, I mean, I'd greatly appreciate it if you would assist. Perhaps you should ask him. Ah, e já temos legendas. Este jogo saiu em 2013. É 3 em 3 anos que eles pediram fazer os jogos. Because he doesn't row. He doesn't row? No, he doesn't row. Ah, I see what you mean. O efeito de água podia estar melhorzinho, então podia. Acho que sim. Ok, estamos a chegar. We've arrived. Uma torre. Clean. Ok, eu acho que o objetivo é irmos para a torre. Ah, vocês só me deixaram aqui. Boa. Ei! Somebody meeting me here? I'd certainly hope so. It does seem like Não, já dá para ver que o objetivo é para ir lá para cima, malta. Não me... Vamos estar a perder tempo com isto. Bora. Temos aqui uma porta. Ah, aqui o... Espera aí. Que cena, mudaram as cenas. Agora. Antes era X para tu interagir e o triângulo saltava. Agora o quadrado é para interagir e o X salta. Boa. Yeah, mas geralmente o X salta sempre, não é? Knock, knock, knock. Excuse me. Who's there? It's Booker DeWitt. I guess you're expecting me? Você não vai estar a lavar a cara, para não. Good luck with that, pal. Temos aqui uma cena para apanhar. Claro, malta, a nível gráfico, o jogo continua a ser modelado por pelo Unreal Engine. Nota-se que está bem melhor, não é? Também, os anos passaram. Não há linha. Ok, dá para usar estas cenas. Temos que subir. Ora, pessoal. O que é que se passa aqui? Shit. Don't disappoint us. Não nos desapontes. Sério, caralho? What the fuck is this, pá? Sério? Ok, continuar a subir, para aí temos aqui merdas. É cool. Bora. Malta, é verdade, vamos ter FIFA outra vez no canal, que aqui o Richard está com saudades again. É fodido. Os spells. Dá uma vista de olhos antes a isto. Se calhar tenho mesmo usar isto. Ah, peraí. Tenho que mesmo usar aquilo. Ah, agora perdi-me. Ai, ok. Wait a minute, that card. Ok, temos aqui um enigma. A chave é duas vezes. Espera aí. Como é que eu troco? Não, a chave são duas vezes.
Como é que eu troco? Oi? Ah, já percebi. Não, espera aí. Se calhar tens de começar do início, não é, Richard? Uma vez. Não se passa nada. Uma, duas, três. Pronto, temos aqui o enigma, mas não faz sentido que seja, foda-se. Uma. Ok, agora não consigo sair daqui, que é o pior. Uma. Porquê que esta acende a luz e estas não acendem a luz? Ahá! Ok, estava difícil de perceber, ok. Era a forma como nós fazíamos o tocar a campainha. Espera aí, o que está aqui a acontecer? Ah, ok, é a música que nós estamos a tocar, está a dar. Vai abrir a porta. Sério? Yeah, parece confortável, sim, parece. Yeah, it. Bora lá, vamos para a aventura, caralho. Make yourself ready, Pilgrim. The bindings are there as a safeguard. This can't be good. Ai, é sério, ficamos sem arma. Hã? Um foguete. Ascension in the count of five. Count of four. Three. Two. One. Ascension. Ascension. A diferença agora é que a cidade, em vez de estar no mar, debaixo da terra, debaixo da água, está em cima, não é? Porque ele subiu. Ah, este jogo é criado da 2K. Yeah, 2K, malta. NBA, Wrestling. Yeah, 2K. Ok, aterramos. Bora lá. Mais um troféu. Why would you send this?
Essa cena fez-me lembrar logo Far Cry 5, lá com aquele maluco que acreditava em Deus, não sei o quê. Essas músicas. Yeah. Chegamos. Ah, sai. E Deus criou. Não, e Deus. Find a way to the city, ok. E Deus. Seguiu os seus pastores. Percebem? Ah, a música está bonita, mano. A música está bonita, está bem espirituosa. Curto bem este tipo de música. Vamos ouvir. Bora lá. Está bonito, malta. Está bonito. Excuse me, where am I? Estás a falar para onde? Estamos no céu, Evan! Epá, estamos no céu, a sério? Ah, um gajo foi lá para cima! Estamos no céu! Olha que espetáculo! É para aqui! Porta-te bem! Deve ser, digo eu. Até agora estou a gostar mais deste. What? On this day of days, we recommit ourselves and to our prophet, Father Comstock. We recommit through sacrifice and the giving of thanks and by submerging ourselves in the sweet waters of baptism. And lo, if the prophet has struck down our enemies at wounded knee and not railed against the Sodom beneath us, it would have been enough. If the prophet had just railed against the Sodom beneath us, but not accepted the three golden gifts of the founders, it would have been enough. If the prophet had just accepted the three golden gifts of the founders and not prayed for our deliverance, it would have been enough. If the prophet had only prayed for our deliverance and not led us to this new Eden, it would have been enough. If the prophet had just led us to the new Eden and not purged the vipers of the Orient, it would have been enough. If the prophet had just purged the vipers of the Orient. Ah, okay. Is it someone new? Someone from the Sodom? I'm new. Newly come to Colombia. What the fuck? To be washed clean before our prophet, our founders, and our Lord. I just need passage into the city. Passage to the city. Brother, the only way to Colombia is through rebirth in the sweet waters of baptism. Will you be cleansed, brother? Okay. Vamos ser batizados. Hey. I baptize you in the name of our prophet, in the name of our founders, and the name of our Lord. Eu me sou o gajo está cego, padre. But this one doesn't look clean to me. Parece. Who's there? Bring us the curb and wipe away the debt. What do you want? We have a deal to it. Open this door right now. I told you. I'm not gonna do it. Go away. Mr. DeWitt! O que é que tu queres, pá? What the fuck? Foi um pesadelo. Ah, voltamos ao céu, está tudo bonitinho, solinho. Ah, tem aqui uma chave. The Garden of the New Eden. Idiot finds the difference between baptizing a man and drowning one. She granted a sword of gold, so that Eden would have strength that set her above all others. Look at the statue of Columbia. A key of gold, so that Eden might have our prophet fills our lungs with water. Epa, vocês muito rezam, caralho. Foda-se. E com caralho.
He who crossed the doorway with flaming sword and wings of angels. Olha, isto é um bom jogo para católicos. Just because the city flies don't mean it ain't got to be a fools. All right. So got a girl to find. Aquela não é a estátua? Olha, já havia autógrafos nesta altura. Thank you. Esta não é a estátua? Yeah, este jogo tem mapa, estes... Não, este jogo não tem mapa, Richard. Tem os objetivos, locate... Então, mas é aquela... Espera aí, é esta? É esta a estátua? Não é? Acho que sim. Não, diz isso. Locate... locate localiza a estátua da Colômbia. E o evento da City of Colombo, locate the Statue of Colombo, ok? Já percebi, entrei na Colômbia e pronto, por aí fora, não é? O que eu posso fazer aqui mais, pá? Ok, nós viemos dali, não foi? Ali já entramos, temos aqui caminho para este lado, vamos explorar este lado. Ela! Brutal, não é? Isso aí. Vision of Great City. Nice. Please wait. Ok. Pois, eu sei. Estás aí, temos que esperar. Está aqui a haver um festival qualquer. E temos que esperar para podermos atravessar para o outro lado. Eu vou aproveitar, malta, vou ficar por aqui. São cerca dos 20 minutos deste BioShock, malta. Lembrei-me de fazer isto. Deste jogo. Muito sinceramente, as cores, o que eu... Entre... Malta, é assim, eu estou convencido que joguei este jogo. Em algum momento no passado estou convencido que joguei este jogo. Se calhar em casa de um amigo. De certeza, algo vago, mas não presumo que se isto é a trilogia, não é? Que deve haver a continuação, ou que os três jogos se devem unir, mas muito sinceramente, na questão das luzes, gostei mais deste. Acho que este jogo parece mais alegre. Ok, muito espiritual, faz-me lembrar Far Cry 5, mas parece muito mais alegre. E com toda a certeza que é um jogo muito fixe. Espero que tu desse lado gostes. Já sabes, malta, se tu quiseres ter este jogo, que para meu ver é um clássico, e a Sony permitiu, para quem assina-te a PS Plus, podes buscar este jogo. É teu, gratuitamente, enquanto sejas assinante a PS Plus. BioShock The Collection. Malta, vamos ficar por aqui. Esta foi a última da trilogia, não é? Como vocês puderem ver, tiveram a ver. Desculpa, vocês ontem viram o segundo e anteontem viram o primeiro. Uma forma diferente, mas por acaso eu gostei imenso de ter gravado estes gameplays. Achei graça. Principalmente para quem nunca jogou o primeiro e o segundo. Malta, aquele abraço. Espero que gostem. E já sabes, deixem um like, malta, estamos quase a chegar aos 200 subs. É extremamente importante, conto com a tua ajuda desse lado. Partem-se bem.